paredão. Convida as meninas pra quicar o rabetão. Chega o fim de semana, vou ligar no paredão. Convida as meninas pra quicar o rabetão. Preste atenção, novinha, no que eu vou dizer. Preste atenção, novinha, no que eu vou falar. Quica, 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 vai com o bumbum no chão. Quica, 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 com a mão no paredão. Quica, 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 vai com o bumbum no chão. Quica, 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 com a mão no paredão. Quica, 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 vai com o bumbum no chão. Quica, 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 com a mão no paredão. Quica, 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 vai com o bumbum no chão. Quica, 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 com a mão no paredão. Olha o Solinho. Alô, nessa grupo Posta, tamo junto, hein? Agora chega o fim de semana, vou ligar no paredão. Convida as meninas pra quicar o rabetão. Chega o fim de semana, vou ligar no paredão. Convida as meninas pra quicar o rabetão. Preste atenção, novinha, no que eu vou dizer. Preste atenção, novinha, no que eu vou falar. Quica, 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 vai com o bumbum no chão. Quica, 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 com a mão no paredão. Quica, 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 vai com o bumbum no chão. Quica, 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 com a mão no paredão. Olha que quica, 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 vai com o bumbum no chão. Quica, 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 com a mão no paredão. Quica, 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 vai com o bumbum no chão. Quica, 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 com a mão no paredão. Acertei! Sua música é estúpido, hein? Quica, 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 vai com o bumbum no chão.